Olá, vim mostrar para vocês essa tela magnética que comprei. Eu já instalei em alguns lugares já essa tela e adorei. Eu vou mostrar como que instala ela agora para vocês. Essa daqui é para a janela do quarto, é de 1,60 m, né? De largura e comprimento 1,30 m. Então é nessa janela aqui do quarto que eu vou instalar a tela. Vou passar agora o álcool com um paninho em volta, para a cola poder aderir ali, porque o ímã é colado com uma cola que já vem. Então eu vou limpar ali dos ladinhos para poder a cola grudar bem. Então ele veio com isso, ó, o ímã que vai colado na janela. E já vem a outra parte do ímã junto, que é onde vai a tela. Olha, então tem duas partes de ímã. Aqui vem uma cola extra, que se não colar na janela essa parte aqui, você pode passar uma colinha extra para fixar. Aqui vem o acabamento dos cantos. Aqui o que vai cobrir o ímã para não ficar feio, né? Então ele vai ficar todo branquinho em volta, não vai ficar esse preto aqui do ímã. E aqui é a tela de fibra de vidro. E essa daqui é a cinza. Então agora eu vou medir aqui. Aí eu vou colar aqui, ó. Tem que medir toda essa parte em volta e colando. Então ele vem com essa fitinha aqui vermelha, ó. É só tirar e ir colando na janela em volta. Ó, a colinha aqui que já vem no ímã. Colei já a parte de baixo. Para cortar o cantinho, pode ser com a tesoura mesmo. Você consegue cortar aqui ou um estilete, porque ele é molinho, não é difícil cortar, não. Então agora eu vou colocar o resto aqui em volta. Agora eu vou colocar a tela, vou grudar com a fita crepe primeiro, para depois vir com as caneletinhas colocando ali no ímã. Coloquei a fita crepe ali para segurar a tela. Agora eu vou colocar o acabamento, as canaletas. Ó, essa canaleta é só encaixar aqui empurrando, que ele vai fazendo clique e encaixando na tela e no ímã. Aqui vem um negocinho depois para disfarçar essa emenda aqui da canaleta. Então vou fazer toda a volta isso e depois nós vamos cortar o excesso aqui de tela. Coloquei a canaleta toda em volta da janela, ó. Ficou tudo branquinho em volta agora. E agora eu vou tirar o excesso da tela com a tesoura. Eu vou passar a tesoura aqui bem rente, ou estilete, né? E deixar sem a tela aí dessa parte aqui, ó. Deixar um acabamento bonito. E depois eu vou colocar os cantinhos para fazer o acabamento definitivo. Ó, com estilete é rapidinho. Você vai passando assim, ó, ele vai saindo. Aqui. Então eu vou fazer em todinha a volta para tirar o excesso. Ó, vem os acabamentos. Esse daqui é a adição dos cantos. Vem esse daqui que pode pôr lá em cima para ficar mais firme. E vem esses aqui que vai pôr na emenda, igual aqui, ó. Teve a emenda da canaleta. Então coloca aqui esse para poder tampar essa emenda. E esse daqui que é um metal, coloca aqui, ó, onde tá a emenda. Vem aqui, puxa, né? Puxa aqui e encaixa. Aí ele dá um acabamento mais bonitinho. Finalizei a tela. Os acabamentos estão todos aqui, ó. Acabamento aqui nas emendas e nos cantinhos. Aí o cantinho vem com esse negocinho para você puxar, abrir a tela, para fechar ou abrir a janela. E aí você volta ela aqui, ó. E quando quiser tirar a tela para lavar também, você tira todinho, né? Desconecta tudo aqui, ó, o ímã inteiro, lava e coloca de novo. Então, é super fácil de colocar essa tela. Essa tela eu também instalei no banheiro. Esse banheiro aqui é lá da chácara. E ele ficou ótimo também. Instalei pelo lado de dentro do banheiro. Para fechar ou abrir a janela, é só puxar a tela. Aí fecha a janela. E a tela fecha de novo.
Instalei também a tela na janela dos quartos lá da chácara e instalei pelo lado de fora. Então, se você ainda não é inscrito, aproveita e se inscreve e não esquece de deixar o like. E até o próximo vídeo!